obreiros, que Deus lhes bendiga a todos os tedes abundantemente, e no nome do Senhor Jesus. Muito boas noites, e aqui estamos dando início a um programa a mais, Obreiros em Foco, aqui desde os estúdios de TV Universal. E este programa está no ar de lunes a viernes, a partir das 21h, para que podamos ajudar-lhe, para que podamos levar-lhe a usted uma palavra para seu fortalecimento espiritual. E quizá você se encontra caído, desanimado, quizá você se sente débil em sua fé, ha tenido pensamentos de desistir, de abandonar a sua fé, de sair da igreja, da obra. Minha amiga, meu amigo, já sejam quais sejam os problemas que você está enfrentando, as lutas por las quais você está passando, já seja qual seja a situação que você está vivendo, permaneça em sua fé, mantenha sua fé, porque você vai vencer, você vai sair adelante, Deus lhe vai dar a vitória. E nós outros estaremos no programa de hoje ensinando-lhe, orientando-lhe como ter uma fé forte, uma fé capaz de vencer a todos os problemas, a todas as lutas, uma fé capaz de passar por em cima de todo o que se há oposto a você, para que você não vá para adelante. Nós outros estaremos ao final do programa realizando uma oração por você. E se você quer deixar seus comentários, enviar uma pergunta, uma dúvida que você tenha, envie-nos uma mensagem de texto a nosso WhatsApp. La clavilada 55, el número 6536-4436. Chame-nos e com gusto, aqui no programa, vamos a orientar-lhe, vamos a ajudar-lhe. E eu vou colocar para os teus agora um vídeo para os teus obreiro, para os teus grupo de apoio, para os teus que hace la obra de Deus. Um vídeo que nos mostra as características que tem um obreiro aprovado. Veja este vídeo, examine-se a si mesmo e verifique o que está faltando para que você seja um obreiro aprovado. Já regressaremos com todos vocês.
Obreira, obreiro, a Bíblia disse que la fé vence ao mundo. É o que está escrito. Os que são nascidos de Deus vencem ao mundo. E esta é a vitória, nuestra fé. La fé vence ao pecado. La fé vence a las tentações. La fé vence a los problemas, a los desertos, a las injustiças, a las calúnias. La fé é o poder que temos, que nos leva a vencer todo. Pero que és lo que há acontecido com la fé de muitos? La fé de muitos se há enfriado, se há desanimado. La fé de muitos está débil, ha sido uma fé minúscula, que ha sido incapaz de levar a muitos a vencer. Todo lo contrário, han fracassado, han caído ante los problemas, ante las tentações, ante o pecado, porque el diablo, ele está trabalhando las 24 horas del dia para debilitar, para destruir, para, amiga, amigo, fazer com que nós outros salgamos de la presença de Deus, para que nós outros nos desanimemos. E que eis lo que lleva, que eis lo que lleva la fé de uma persona debilitar-se, enfriar-se, desanimar-se, que és lo que lleva a la fé de uma persona a ser uma fé minúscula, incapaz de hacerla vencer. Pablo, escrevendo a Timoteu, e Timoteu era el hijo de Pablo em la fé. E a Bíblia disse assim, se você quer ler, quer acompanhar, você pode abrir sua Bíblia, aí em la epístola, primeira epístola a Timoteu, capítulo 1, versículo 18. Disse assim a Bíblia: este mandamento, hijo Timoteu, tem cargo para que, conforme as profecias que se hicieron antes enquanto a ti, milites por édias, la buena milícia, mantenendo la fé e buena consciência. E que é o que significa buena consciência? Significa uma consciência limpa. Para que você entenda, nuestra consciência é la voz de nuestro interior, que queda hablando com nós outros. Esta voz, por mais que estemos rodeados, cercados de personas, nadie puede escuchar, apenas nós outros. La consciência é la voz de nuestro interior que habla com cada um de nós outros. Por exemplo, vamos a suponer que você, sabe, isso algo malo. Você cometeu algo malo. Você de pronto estava aí navegando na internet e você entrou em uma página web que você não deveria haver entrado. E que é o que acontece? Imediatamente, sua consciência lhe habla. Sua consciência
le habla a usted que usted errou, que usted não deveria haver entrado nessa página. E às vezes, uno está escutando a voz de sua consciência, de seu interior, uno hasta pensa consigo, caramba, eu não deveria haver feito isso. Eu não deveria haver entrado nessa página. E uno se dá conta de seu erro. Uno se arrepende de lo que isso e já não volve a acerlo. Pero se minha consciência, a voz de mi interior, habla comigo, habla para mim sobre los errores que yo cometi, sobre las coisas erradas que yo estou haciendo, e yo não hago caso, que é o que acontece? Mi consciência se vá ensuciando, se vá manchando, e quanto mais sucia, quanto mais manchada está nossa consciência, mais débil, mais debilitada vai estar nossa fé. Por isso que a Bíblia diz, mantenendo la fé e buena consciência. Alguns naufragaram enquanto a la fé por desechá-la. É desse quando la persona ela não dá ouvidos à la voz de seu interior, à sua consciência, tarde ou temprano, por desechar la consciência, la persona certamente vá a naufragar la em la fé. Se nós outros queremos tener nossa fé fortalecida, avivada, nossa fé ao dia para vencer a todas as lutas, a todos os problemas, a todas as situações que vengam em nosso contra, temos que manter la buena consciência, la consciência limpa. Temos que dar ouvidos à la voz de nosso interior. Não podemos desechar a nossa consciência. Eu quisera agora colocar para você esse testemunho. O testemunho de Griselda, que quando teve sua experiência com Deus, a experiência de receber o Espírito Santo, toda a sua vida cambiou. E se nós outros queremos estar fortalecidos, se nós outros queremos estar avivados cada dia mais em nossa fé, nós outros temos que priorizar o Espírito Santo em nossa vida. Vamos a ver este testemunho. Antes de llegar a la Iglesia Universal, antes que todo, yo tenía una depresión muy fuerte, ya que tuve un intento de abuso a los 14 años de edad. La separación de mis papás, que fue algo fuertísimo al verlos separados, ver los problemas, ver que no había un apoyo familiar, ver que a causa de ello la economía estaba muy mal. Comencé a estar enferma. ¿De qué? Comencé con dolores de columna, dolores de espalda, dolores de cabeza, mareos, depresión al grado de estar en una cama, no quererme bañar, no tener ganas de vivir.
Foi uma etapa muito difícil. Tuve este intento de abuso sexual que quedou marcado. Aparentemente, tudo estava bem, mas em meu interior, nada estava bem. Era um morto com vida. Vivia, só vivia. Eu conheci a Igreja Universal por meio de meu papá. Ele me invitou um dia a desayunar e, em lugar de levar-me a desayunar, apareci na entrada de la Iglesia Universal. Me perguntou a meu papá que qué estávamos fazendo aí. Ele disse: que es que quero que tu me acompanhes, que sientas o que eu senti al entrar aqui, al conocer a um Deus vivo. Inmediatamente cerré mis ojos porque yo precisaba de algo, de alguien que me escuchara, de alguien a quien yo pudiera decirle lo que me estaba pasando en ese momento. Fue maravilloso porque en ese momento cerré mis ojos y le dije a Dios lo que me estaba pasando. Seguí perseverando con mi papá. Seguí yendo los días domingos a la Iglesia Universal. Cada vez que escuchaba al obispo hablar, predicar, Dios hablaba conmigo a través de su palabra. Dios consolaba mi corazón a través de su palabra. Él me daba esa fuerza, esa fortaleza que yo precisaba, que mi alma en ese momento precisaba. Yo lo que le pedí a Él era, lo primero que le pedí antes que todo fue: Dios, dame vida. Necesito vivir. Si ellos dicen, ellos predican que tú das vida, que tú eres, que dentro de mí correrán ríos de agua viva si yo te busco. Yo creí, busqué de Él con toda mi fuerza, me aferré a Él y empecé a sentirme bien. Empecé a sentir alegría, empecé a sentir gozo, empecé a sentirme en paz. Fui teniendo ganas de volver a trabajar. De volver a reír, de sonreír, mi carácter fue cambiando. Sané físicamente y sané interiormente. Mi alma sanó por completo. El odio que yo tenía hacia los hombres, hacia las personas, desapareció. Yo participé de la campaña de Israel solo para buscar el Espíritu Santo. Porque la importancia de buscarlo, al buscar de Él, al sentirme con vida, al sentirme bien, al sentirme renovada. El obispo decía que participáramos de la campaña de Israel, pero yo quería recibir el Espíritu Santo. Yo quería de Él, porque si tan solo buscando de Él yo me sentí bien, me sentí con vida, dije: si yo tengo el Espíritu Santo dentro de mí, ¿qué no podré hacer? Es vida para ti, dentro de ti. Él es alegría, Él te da la fuerza para luchar, para vivir. Él te dirige, Él te guía. Él ahora es todo para mí. Haciendo este pacto con Dios, mi papá y mi mamá ahora se llevan muy bien. Son amigos, hay paz, armonía en mi hogar. Mi vida económica está estable, ahora está todo bien. Tengo ganas de vivir. Dios restituyó todo lo perdido que había en mi vida. Él lo restituyó completamente. Los años que perdí anteriormente, de no poder disfrutar nada, de no poder tener amigos, de no poder platicar, de estar toda frustrada, ahora no. Ahora soy feliz, estoy contenta. Te invito a todas las personas a que vengan aquí a la Iglesia Universal, a que vengan a buscar de Dios, del Espíritu Santo. Ven a buscar de Él, ven a llenarte de la presencia de Él, porque Él te va a dar gozo, alegría, paz, felicidad. Él va a restituir tu vida. Ven aquí a la Iglesia Universal. He visto la aflicción de mi pueblo, he oído su clamor, he descendido para librarlos. Monte Sinaí,
un lugar donde el poder de Dios se materializó, donde escuchó a su pueblo y lo libró de la esclavitud. Después de casi 6 años, una vez más caminaremos por esta Tierra Santa, subiremos al Monte de Dios y desde allí, en la voz de obispos y pastores, su clamor se levantará. Y Dios le dijo: no te acerques, quita el calzado de tus pies, porque el lugar en que tú estás, Tierra Santa es. Del 11 al 18 de diciembre, campaña de Israel en el Monte Sinaí. Una vez más llegaremos a este santo lugar, llevando sus peticiones, su clamor y determinando la manifestación del poder de Dios en su vida. Si ha llevado una vida de fracasos, sufrimiento y miseria, crea y a través de su fe, conquiste su liberación económica, familiar, física y espiritual. Solo Dios puede hacer posible lo imposible. Solo Dios le dará la victoria. Campaña de Israel en el Monte Sinaí, el santuario natural de Dios en la tierra, el lugar donde su clamor será escuchado. Bueno, e nós outros, agora vamos a unir la fé para hablar com Deus. Antes de hacer la oración, eu quero recordar-lhe a usted, obreira, obreiro, usted del grupo de apoio, que todos los miércoles nós outros temos la classe de obreiros e grupo de apoio. Usted que vive em la Ciudad de México, ou em el Estado de México, você deve participar presencialmente em Tacubaya. Você deve assistir ao serviço das 7:30 da noite para receber a direção de Deus para sua vida, para que juntos busquemos ao Espírito Santo, busquemos o avivamento de nossa fé. E assim que termine o serviço de las 7:30, nós outros daremos início à la classe de obreiros e candidatos a obreiros. Você, de los estados, você vai participar do serviço de las 7:30 da noite, aí com seu pastor, e em seguida, por videoconferência, estaremos juntos em la classe de obreiros. Vamos então, agora, a realizar la oración. Señor nuestro Dios y Padre, en el nombre de tu Hijo amado Jesucristo, entramos ahora en tu presencia y lo hacemos, mi Padre, para pedirte em favor de cada pessoa. Lo hacemos para usar a autoridade que tu nos diste e determinar a cura de aquele que está enfermo, a liberação de aquele que ha sido atormentado, que ha vivido, meu Padre, barro, depressão, tristeza, angústia, desesperação. Usamos a autoridade que temos para determinar a transformação desta família, a restauração deste matrimônio. Vem agora, meu Padre, ao encontro de cada pessoa. Traga a solução para cada problema, a vitória para todos. E em especial, meu Padre, eu te pido la bendição para todos os obreiros aqui de México, para todo o grupo de apoio. Fortalece-los, renueva-los, meu Padre, em sua fé, assim como
Mi Senhor, el fuego que estava em aquela sarça. Mi Senhor, entrou em Moisés e ele barrou del Sinaí, resplandecendo tu glória, que tu fuego este cada dia mais incendido, ardendo dentro desse obreiro, dentro dessa persona que te serve. Yo los bendigo e los entrego em tus manos, e nelo nome do Padre, del Hijo e del Espírito Santo, e os te diga amém, os te diga graças a Deus. E nós outros estamos chegando ao final do programa de hoje, pero de lunes a viernes. Você pode conectar-se através do link tvuniversal.mx a partir das 21h e ver o programa Obreiros em Foco. Nós outros temos nossa página em Facebook, www.facebook.com/obreirosmerico. E diariamente você pode ler mensagens de fé, mensagens que vão a fortalecer-lhe em sua fé. Que Deus lhes bendiga a todos vocês, tenham todos uma feliz noite e aqui estaremos juntos muito pronto por tvuniversal.mx. Hasta pronto. El Espíritu Santo es la tranquilidad, la brisa de paz, es la felicidad, es la dulce presencia, la sonrisa del alma, la fe que alivia, consuela y calma. El Espíritu Santo es el buen pensamiento que en este momento está en esta canción.